assalto ao caminhão. Você vai parar do lado da casa. O zumbi vai te pegar. Aí ele parou. Parou, vai atirar. Parou, mas ele vai atirar de snipe, viu? Outro carro. Ele tá atirando de DMR. De DMR? Sei lá, acho que foi. Você viu? Vi. Atirou no cara. Ó, tinha um cara aqui. Com arma boa. Vaza daqui, sai. Você é doido, tem um cara aqui perto de 17, sai. O miserável tá no ônibus. Ó, DMR mesmo, ó. Hã? Parece DMR ou... Deixa sair. Eu saí. Sim. Cuidado com o DJ... O DJ 17 ali. Tá, vaza daí. Ó, o cara tá atirando, outro. Olha lá. Matou de Hunting Cliff. Larga o carro, Castelo. Hunting Cliff é o quê? Eita, zumbi. É o CZ. Entrou, vem. Calma. Capeta do zumbi. Vem, velho. Cadê? Vem, ele tá indo embora. Vem, pro rápido. Pro outro lado. Foi pro outro lado. Nossa, vem, homem. Ó, o zumbi tá me espancando ali, esse desgraçado. Bora. Atingiu o pneu dianteiro dele. Aí ele vai parar. Não bate de frente, não. Vamos atrás, sim. Tá tentando atrair a gente pro castelo. Ele tá ficando muito aqui, hein, né? Vamos atrás. Armar pra gente. Se ele sair, eu ponho pela esquerda ali, atropelo ele. Ó, tem gente aqui, ó. Gente aqui no fundo, aí, ó. Vendo? G17 não atinge a gente, não. Ah, quebrou o vidro de trás. Quebrou, não. Ah, foi, lateral. Outro! Misericórdia, vixe! Meu Deus! Bateu de frente. Sai da frente, esquerda! Castela, sai esquerda, comprou um caminhão, caralho. Você é doido, velho. Vamos atrás do outro? Não, vamos pegar esse aqui, tá indo sozinho. Nossa, Castela, quase com ele no coração. Gostou? E só pra assustar mesmo. Parar de novo. Parou. Não para, café. Faz o seguinte, vai lá que eu vou ficar aqui. Vai lá, pode ir. Pode ir que eu... Vai. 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 Ó, já tem zumbi aqui. Voltou. Ele voltou, sueco, eu acho. Ele tá vindo? Não, voltou, foi embora. Pois é, vai lá, é isso que eu tô falando, que ele vai voltar aqui. A merda da gasolina do carro... Ô, gente, onde foi que ele entrou? Com certeza aí nos hospitais.
região dos hospitais. Nossa, esse miserável desse carro tá acabando a gasolina, cara. Achou ele? Achei, naquela curva. Tenta fazer de pra cá. Peguei de frente. Subiu o morro da escola. Subiu? Sim. Com caminhão? Então não sobe não. Seu carro... Parou. É, de sniper ele tem chance. Também tô com M24. Já vi. Tá lá, abandonou o caminhão e tá subindo o morro. É? É. Cuidado, tá cheio de gente aí, Castelo. Vamos pegar o caminhão dele? Vou roubar, se você conseguir. Vou parar lá e vou roubar. Você não tá de assalto, não? Não. Só... M24. Miserável, tá esperando eu pegar o caminhão. Então mata ele. E o zumbi não deixa eu matar. O foda é isso. Cuidado, Castelo. Se você vê que tá indo enrascada, racha fora. Não arrisca não. A gente acha outro caminhão aí. Vou ter que usar a bandagem. Peraí. Que eu achei o quê? O caminhão dele tá aqui na minha frente, mas o zumbi me bateu. Eu tô vendo ele deitado no morro, esperando eu ir pro caminhão pegar. Miserável me viu, velho. Ele te viu? Vai me matar, quer ver? Não vai não, menino! Olha! Roubou o caminhão? Não. Tá rolando. Foi! Boa, Castela! Nem vou lutear o corpo dele porque... Não. Caminhão roubado. Castelo, aê, galera! Mais uma missão cumprida. Quem gostou daquele like aí, se inscreva no canal e pé na estrada. Falou, até o próximo vídeo. E o Santizum aí na parada aí também, na participação do vídeo. Dá um alô, velho Santi. Isso aí, ó. Valeu! Os caras vêm aqui de frente comigo meter mal aqui, velho. Gastei nenhuma mão aqui. Valeu, malandragem!
ser fácil se você.